Olá, boa tarde. Eu sou Beatriz Aveiro e estou aqui a entrevistar a Lara Jane. Vou-lhe aqui fazer umas perguntas hoje. Então, Lara, como é que tu estás? Estou bem, obrigada. Então, estamos aqui num torneio de vôlei e eu quero perguntar: tu estás a gostar? Estou a gostar. Há quanto tempo é que tu jogas vôlei? Há 4 anos, mais ou menos. 4 anos, certo. E porquê é que tu começaste a jogar vôlei? Porque a minha professora do sétimo ano convenceu-me a jogar, então eu depois comecei daí e estou desde lá a jogar. Muito bem, muito bem. E diz-me, tu tens que idade? Tenho 16. 16 anos, certo. E pronto, é só isso. Espero que tenham gostado.